Fala galera, beleza? Estou aqui de volta no GTA V Online para realizar um skill test aí com o Lucas e com o Richard. Manda um salve aí, seus puto. Salve galera, Lucas aqui. Vambora, vambora. Cadê o Richard? Salve. Aí, vambora. BMX rosa, hein? Tô com BMX rosa, hein? Como assim? Pô, faz um salve, fala meu nome no jogo, cara, é melhor. Hora do show, pô. Pô, agora já foi, pô. Mas agora vai, pô. Nossa, tá aqui a BMX rosa, velho. Eu quero só ver quem é que vai tomar NC, mano. Nossa, já tô vendo a estrutura ali, muito louco, hein. Estrutura mentirosa, velho. Igual a minha rola. Vambora, vambora. Aonde que é? Ah, lá embaixo, lá embaixo. Nossa. Eita. Porra, cara. Ai, caramba. Nossa, deu ruim, deu ruim. Como é que pula aqui? Ah, tá. Ah, já me matei. Cara. Ai, velho. Porra, cara, o cara me atropelou. Que merda. Vale isso, Arnaldo. Não! Caraca, eu tô em primeiro. Certinho, certinho, certinho. Você tava em primeiro, né? Pica das Galáxias passou. Nossa, mano, o sol aí tá atrapalhando, hein? Caraca, velho, como é que vocês passaram dessa merda? Ai, na cagada, velho, tô doido pra pegar o checkpoint logo. Não, cara, só o Robert passou, mano, ele já treinou a corrida. Não treinei não, pô. Treinei não. Jogando tanto, cara, eu tô com maior medo de cair aqui, velho. Não passei nem da primeira parte ainda, mano. Nossa. Tô de corrida, gente, que isso? Ai, ai. Ai, não, ai, cai, ai. Não, cai não, velho. Eu cheguei perto do checkpoint, velho. Ai. Caramba, Deus. Ah, caí, cara. Não, que isso, mano. Hashtag chateado. Chateado. Fica no cu, safado. Eu quero saber cadê o show da hora do show. Tô ganhando aqui, porra. Tá em primeiro, cuzão? Lógico. E você vai me esperar igual aquele dia? Acho que não, hein? Ah, velho, na hora de reduzir, eu tô achando que é moto e tô apertando o R1 e tô pulando, velho. Quer ver eu cair de novo nessa parte bugada aqui? Agora eu tô perdido. Não tem como dar um soquinho, cara, pra passei, passei, passei. Do amiguinho do lado? Tô indo, hein, maluco? Tô indo, hein? Tô indo, hein? Passei, passei também. Pera aí, Robert. Tô em quarto. Caramba, tem essa taubinha aqui pra gente pular. Eu tô te vendo, cara. Ai, que eu fiz? Deu certo. Você tá me vendo, Luca? Você que tá aqui? Não me empurra, não, hein? Eu tô aqui atrás de você, mano. Você não tá atrás de mim, não, rapaz. Sai fora. Não, cara. Ai, Luca, vem com calma aqui. Não, vai... Calma, Luca. Pô, agora vai ser foda essa porra aqui. Deixa eu. Pô, tem uma ladeira aqui, cara. O que aconteceu, Luca? Não, você não fez isso. Meu cuzão, vou te derrubar, velho. O que é que aconteceu? Eu não vi você. Nossa! Não, cai não, velho. Eu caí, velho. Ai, caraca. Cai lá no finalzinho. Sai pra aquela. Calma, Lucas. Nós tá junto, hein? Lucas. Ai, caí! Nossa, é um viagem. Ganhou já, Richard? Cara, nós aí, Richard. Errou! Nossa, passei embrasado aqui, velho. Ah, velho. GG, easy. Ei, o carinha tá muito... Ele tá embrasado demais, que isso? Ele tá... Eu acho que eu tenho que... Ai, tem que... Cuidado, calma. Ai, calma, reduz. Você aperta uma vez, o maluco já dispara. Ô, Richard, dá uma dica então, aí, então, né, mano? Parece que ele tá apertando um turbo, velho. Pra frente é mais... Dica? É pior ainda, Richard. Cara, eu achei tranquilo. Nossa, velho, tem que... Só tem aquela parte... Ô, Lucas, tem que passar... parte de passar no... Na ponte você que é conseguiu? Foda. Você conseguiu, Robert? Tô dentro dos ônibus aqui já, ó. Vambora, Lucas. Não. Hashtag você consegue. Ai, meu Deus, cara! Hashtag abriu o quê? Hashtag o quê? Nossa, achei que eu ia cair, velho, essa parada aqui, ó. Ai, choque. E agora, Richard? Me auxilia aqui, cara. Morri. Olha, eu morri. Foi. Te ajudei, pô. Dei uma hashtag abre o cu aí pra você. Ah, deu certo. Pega. Peguei. Vai ficar até amanhã esperando eu aqui, velho.
Eu sou uma negação pra corrida, que isso, cara? Você tava indo bem. Eu só tô em... De bicicleta ainda, você tá... Eu tô em quinto, né, cara? E eu tô em quarto, pô. A gente é os pior. Tem um maluco aqui na frente, hein? Vou chegar. Pelo jeito, parece que é difícil. Aí, ó. Agora tô em terceiro. O maluco morreu. Nossa, que isso. Maluco tá doente. Ai, velho. Porque tem que pegar o checkpoint lá na frente. Tem que pular. Só tu ir tranquilo que vai. O cara pedalando fica rebolando a bunda. Parece um bicho. Morri. Oh, olha onde que o meu carinha morreu, velho. Esse cara, esse jogo tá doido. Olha lá, o cara terminou em terceiro. O terceiro era o meu lugar, velho. O cara roubou esse lugar de mim. Pega, pega, e pega. Agora, então agora é a hora da NC. É NC mesmo? Peguei o checkpoint. O NC não começou a contar ainda não. Acho que eu tenho que terminar. Tô indo bem. Não termina não. Passei. Passou? Passei. Nossa. Tô chegando aqui no final. Só tem que... Fiquei em quarto, Lucas. Como que pula, sabe? Como que pula? É espaço, será, mano? Sei lá, deixa eu ver. R1. É espaço. Terminei, malandro. Terminei. Tá, pô, agora começou a contar, ô. Aí precisa pular mesmo. Começou? Então... Vai. Por isso que eu tô em quinto. Eu acho que alguém vai tomar NC, né? Eu acho que alguém não sabe como ficar de quatro, cara. Eu acho que alguém vai tomar NC, né? Nem fui eu, viu? Nem eu fui acho eu. Que alguém tomou NC, hein? Você é louco, mano. Mentira! Você é louco. 8 de JP. Vamos mudar o nome do canal pra Lucas NC. 3050. É, esse vídeo tá por aí, galera. O canal do Lucas vai estar na descrição, você tá conferindo. Tamo junto. Manda um salve aí, galera. Despedida. Valeu. Valeu, galera. Abre o cu.